拿着铅笔在卡片上认真画画写字。Amigos caminhoneiros, Deus os protege, pois trazem os alimentos, mas a saudade também. 巴西公路局发起向卡车司机致敬活动，除了致赠包括洗手液的工具包，也请小朋友用卡片表达感谢。从四月初以来，已经送出了50,000多份。Caminhoneiro, muito obrigado por estar nas estradas. Nessa crise, vocês precisam se cuidar. E se vocês estiverem em quarentena, a gente não teria comida para a gente comprar e comer. Muito obrigado e não esqueça do álcool gel. 认真看完孩子们的心声，一股温暖涌上心头。Oh, é bom para a gente que a gente vê que o povo precisa dos caminhoneiros, né?Se os caminhoneiros ficarem mais complicados. Não, obrigado. 有了孩子们的鼓励，似乎又有了重新上路的勇气和动力。大爱新闻吕方编译。